Sobre os timbres dessa música é que você observe aí cada um dos elementos que vão compor todo esse timbre, né? Claro que cada um vai utilizar os pedais que tem, com as características que mais gosta, mas a intenção é que você possa elencar os elementos até que você chegue num timbre parecido com o que foi utilizado na gravação aí pelo Deleo, né? No meu caso aqui eu estou utilizando um compressor da Keeley, eu estou utilizando como drive principal aqui o Morning Glory da JHS. E aí, durante a música, a gente vai também trabalhando aqui tanto os reverbs como os delays, né? No caso aqui, eu tenho um delay do timeline que é o Ice, que em alguns momentos eu coloco ele com maior profundidade e outro eu coloco ele um pouco mais magrinho. Eu tenho dois reverbs também, um reverb plate e outro hall com mais profundidade. E também, é claro, aquela simulação do POG, que no meu caso aqui eu estou utilizando na HX Stomp, tá bom? Então, utilizando todos esses elementos, a gente consegue chegar num timbre parecido com o utilizado na gravação. E, é claro, com os pedais que você tiver aí na sua casa, eu tenho certeza que, ou até mesmo com a sua pedaleira, você vai conseguir chegar num resultado parecido com esse. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você realmente gostou, deixe um comentário aí, deixe seu feedback para mim, que vai ser muito importante. Manda esse vídeo para algum amigo e eu tenho certeza que assim você vai conseguir ajudar o crescimento do meu canal, tá bom? Valeu, um forte abraço e até uma próxima.